vez no 26º show do Os Granulados. E é um enorme, estou lisonjeado de trabalhar com essa equipe maravilhosa de câmera, de produtores, segurança. A gente vai apresentar o sucesso de Os Granulados. Ô, Magalhães! Ô! Marca isso. Essa mina é... Tá vendo aquela luz? Nada! Tá vendo? Tchau, gente!